Tá esperando por quem, minha amiga? É, o meu marido, Maxwell Moy. Ele devia ser solto hoje às 5. Eu cheguei logo depois das 5. Ele foi solto hoje de manhã. Ele já foi, amiga. Max, ele saiu da prisão hoje. Ele devia ter ido pra casa, mas não foi. Você vai me contar o que aconteceu? O Max sumiu, mas ele desapareceu. Eu tô procurando esse cara. Você viu ele? Só tô tentando encontrar meu marido. Mas parece que ninguém liga. A polícia está à procura do agressor desconhecido. Meu Deus! Uma mulher usando um casaco verde. Zenzele Moali, vamos conversar. Eu não consigo entender você. Fala com a gente. Não tenho nada a dizer. Acha que ela matou ele? Então você é a mulher do Max. O Max te mandou? No que o Max estava envolvido? Você não sabe do que está falando. Você tem que se defender. Me dá a arma. Nós lutamos. Nós sobrevivemos. Tá indo pra onde? Tô tentando encontrar meu marido. Fui embora. Às vezes, Enzi, é melhor deixar o passado pra trás. Provavelmente tem alguma coisa a ver com isso, né? Você tirou tudo de mim. Isso não tá me cheirando bem. Onde é que ela tá? Nós temos um problema. Quem é você? Eu sou só uma faxineira.